Olha, a história que nós estamos estudando, e essa história aqui é muito legal, e fala das festas juninas, que é o mês de junho, que a gente está em casa, sem poder sair, mas a gente não vai deixar de comemorar, porque é muito legal lembrar de tudo que a gente já viu, e também que tudo isso vai passar, e que a gente vai voltar para a escola presencialmente, se Deus quiser, que é para a gente fazer as tarefas juntos. Então, olha a historinha. Arraiar na floresta, vem cá. O que foi que aconteceu? As palavras foram tiradas daqui, que a gente vai brincar de ler na fogueira. Faz de conta que aqui foi uma fogueira que a gente fez e que as palavrinhas vão ser tiradas do fogo. Vamos lá. Primeira palavra que vai sair. E quando vocês estiverem aqui, a gente vai treinar para vocês fazerem sozinhos. Olha só. Atenção. 1, 2, 3. Galinha. Não tem galinha na história? Pois pronto, a palavra galinha está aqui. Qual é a que vai vir agora? Ai, meu Deus. Uma coisa legal na fogueira de São João. Arrasta-pé. Outra. Comilança. Comilança tem também nas festas juninas. O que tem também nas festas juninas que vai ser retirado da fogueira? Mungunzá. Mungunzá é outra palavra também que veio da história e que tem nas festas juninas. Outra coisa também, festança. 1, 2, 3, outra palavra. Cozinheiras. Palavra no plural, porque eram 2 cozinheiras no livrinho que está a história. Era Dona Pata e a galinha. Outra palavra. Fácil. Pata. Outra. Quem era o sanfoneiro? O carneiro. Outra. Fogueira. As palavras na fogueira. 1, 2, 3. Sanfoneiro. Mais. Madeira. Era a fogueira que era de madeira. Quem fez foi o castor. Cupido. Cupido era o macaco cupido. Outra palavra. Balão. Proibido soltar balão. Outra palavra. Florestas. Os bichos moravam na floresta. Bichos. B-I-C-H-O-S. Bichos. Essa palavrinha não deu certo. Outra palavrinha. Arraiar. Arraiar é uma dança junina. Sabiá. Sabiá, um bicho que tinha lá na floresta. E a última palavrinha é cantor. Quem era o cantor? O sabiá.